passeadinha aqui no Relógio das Flores. E lá ao fundo nós temos o Palácio Garibaldi. O Palácio Garibaldi, ele foi fundado pela colônia italiana que veio fincar raízes aqui na cidade de Curitiba. Um pouquinho mais aí sobre o Largo da Ordem. Estamos aqui num lugar histórico, em frente à matriz de Curitiba, Catedral Metropolitana de Curitiba. E um pouquinho mais da história de Curitiba. 328 anos, um dos primeiros movimentadores aí da subida para a exploração do ouro, Eleodoro Ébano Pereira e Matheus Martins Leme, estão historicamente ligados ao contexto dessa cidade aqui. Os dados, os relatos, a partir da documentação do ouvidor Pardinho, é de 1661, mas a fundação de Curitiba é 1693. O conjunto da obra de Curitiba está vinculado à exploração de ouro. Depois, num outro momento, Curitiba vai ser extremamente importante com a produção da erva mate. Nós vamos ter aqui o Barão do Cerro Azul como uma figura importantíssima, o maior exportador de erva mate do estado do Paraná e um dos maiores produtores de erva mate do mundo, vai estar vinculado à história aqui de Curitiba. Então, durante a Revolução Federalista, as tropas de Gumercindo Saraiva tomam a capital e Ildefonso Pereira, o Barão do Cerro Azul, vai assumir temporariamente a cidade porque o doutor Vicente Machado, com a sua tropa elite militar, deixa a cidade, foge da cidade e vai se abrigar em Castro, deixando os curitibanos órfãos militarmente, vamos falar assim. O Barão do Cerro Azul, que era um magnata aqui da erva mate, ele assume temporariamente a cidade. Porém, as tropas de Gumercindo Saraiva vão sequestrar o Barão do Cerro Azul e vão levá-lo de trem pela ferrovia, que inclusive foi construída para o escoamento da erva mate, e no meio da serra lá, segundo os relatos, ele é assassinado brutalmente. O Barão do Cerro Azul, ele é importante para a cidade. Nós vamos passar ali em frente ao solar do Barão. E se você quer conhecer Curitiba, conheça então a história dos ervateiros aqui na cidade de Curitiba. Claro que vai ter aqui também o contexto das 35 colônias de imigrantes poloneses, italianos, alemães, ucranianos que desembarcam aqui na cidade e vão construir juntamente com os que aqui viviam esse lugar maravilhoso chamado Curitiba. Os exploradores que chegaram na região de Curitiba, eles primeiro vão fixar-se ali na região do Atuba e depois, reza a lenda que eles chamaram um dos caciques da tribo Tindiquera, que habitava as margens do rio Iguaçu, e perguntaram para ele onde que seria o ideal para a fixação e a elevação da cidade de Curitiba. Aí reza a lenda que ele pega o seu cajado, pega alguns dos seus e faz uma caminhada muito longa, chegando aqui nessa região da matriz, ele fica o cajado no chão e fala: esse é o lugar. Então tem as lendas aí
dos indígenas que aqui viviam também. Desceremos ali pelo Solar do Barão, sairemos ali no passeio público, que também é um ponto histórico aqui da cidade de Curitiba. Bora pedalar mais um pouquinho em Curitiba? Estamos aqui no Passeio Público, uma obra de 1886. E esse que passa aqui atrás de nós aqui é o Rio Belém. Essa obra foi constituída para resolver um problema de alagamento que existia aqui no centro da cidade. E havia já uma discussão, faz, não faz, e não havia verbas para isso. Até que o senhor Barão do Cerro Azul, o magnata da erva mate aqui da região de Curitiba, coloca recursos para que essa obra viesse de fato acontecer. É o primeiro espaço público da capital. Aqui tem uma curiosidade interessante, foi instalada aqui a primeira lâmpada elétrica de utilidade pública na região do estado do Paraná. E atrás aqui nós temos o portão em arco. Ele é uma cópia do mesmo portão que tem no cemitério de cães lá na região de Paris. A gente vai dar uma voltinha aqui por dentro do passeio público. Tem aqui também a feirinha que nós comentamos lá quando passamos na cidade de Bocaiúva do Sul, a feirinha de orgânicos que acontece aqui no passeio público todo sábado. Vamos dar um girinho aí com a gente no passeio público. Bora pedalar mais um pouquinho? Fechando o nosso pacote turístico aqui por Curitiba, nós chegamos aqui no Jardim Botânico. Uma pena que a gente não conseguiu subir de bike até lá porque não é permitido. Então fica uma dica aí para você que vem a Curitiba pedalando para conhecer o Jardim Botânico. Chega no portão aqui, não entra de bike, tem que subir a pé. O Jardim Botânico é uma homenagem à urbanista paranaense Francisca Maria Richbitter. É de 1991
E aqui também foi uma reestruturação, uma reorganização para um embelezamento dessa região que incomodava muito a elite curitibana, que incomodava muito os urbanistas, porque aqui faz parte do conjunto da Vila Capanema, a chamada Vila Pinto, que agora chamou-se, por último, Vila Torres. Era um ambiente de ocupações e o embelezamento da cidade foi uma forma de esconder, entre aspas, aí, a pobreza, as favelas em Curitiba. Então isso aqui foi uma revitalização no sentido de que, opa, quem chega da região ali do aeroporto, passa aqui pela Avenida das Torres ou que segue para a rodoviária, embelezar a cidade. Tem o contexto do cartão postal, mas tem também esse lado que é para esconder aquilo que toda cidade tem, que é o lado da pobreza, que as políticas públicas normalmente não conseguem resolver ao longo dos anos. Espero que vocês tenham gostado de Curitiba. Agora a gente vai pegar a linha verde, que é uma outra revitalização da cidade de Curitiba. Isso acontece para a Copa do Mundo de 2014. Vamos descer por ela e vamos tomar rumo aí para a cidade de Araucária. Fica o convite para vocês virem conhecer a cidade de Curitiba. Nossa cidade de nascimento, nossa cidade de origem, mas Araucária é a nossa cidade do coração. Última rodadinha e nós chegamos em Araucária sábado que vem. Nós esperamos vocês, como sempre, no nosso canal, no nosso Instagram também. Já dá uma curtida aí, compartilha e vamos pedalar mais um pouquinho até Araucária pela linha verde de Curitiba. Grande abraço! Chegando então na nossa número 28, Curitiba, foi um pedalzinho muito legal, muito maneirinho. Curitiba, com as suas belezas, com a sua tradição, com a sua história, com a sua cultura, com os seus 1.960.000 e lá vai alguma coisa, mil habitantes, é muita gente para uma cidade só. Para quem passou por cidadezinhas aí com 5 mil habitantes, 1 milhão e pouco é bastante coisa. Mas valeu o pedalzinho. Eu acho que vocês também curtiram as paisagens de Curitiba e fica o convite para dar um rolezinho por Curitiba. Fechamos aqui com sucesso a nossa número 28. Semana que vem, Araucária, nossa cidade do coração, a cidade que nos adotou. Vamos fazer o nosso fechamento do nosso projeto. Na sequência, depois de Araucária, a gente vai fazer mais alguns videozinhos, batendo um papo, fazendo uma conversa, respondendo inclusive as perguntas de vocês aí. Sábado que vem nos vemos então em Araucária. Já fica o convite aqui para vocês virem conhecer as nossas belezas araucariense. Grande abraço e valeu pela companhia. Tchau.